3, processo 48.500.589.2014.45. Reajuste tarifário anual de 2014 da Rio Grande Energia S.A. A RGE vigorará a partir de 19 de junho de 2014. Diretor relator, Dr. André Pectoni, informa que há pedido de sustentação oral. A RGE é concessionária de serviço público de distribuição de energia elétrica e atende aproximadamente 1,4 milhão de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica proporciona faturamento anual de 2,19 bilhões. Por meio da resolução homologatória 1535/2013, foi homologada a terceira revisão da RGE, que resultou em um reposicionamento tarifário de menos 10,32%. Pela carta 76, de 28 de junho, a RGE protocolou nessa agência o pedido de reconsideração em face da resolução 1535, pleiteando o reconhecimento de despesas diversas e a correção de itens relativa à base de remuneração regulatória e componentes financeiros. Por meio da carta 57, de 19 de maio, a RGE apresentou proposta de reajuste tarifário anual de 20,33%, sendo 17,14% relativo ao cálculo econômico e 3,19% referente aos componentes financeiros. Em 29 de maio, segundo o cadastro inadimplente administrado pela SAF, a RGE encontra-se adimplente com suas obrigações intrassetoriais, o que possibilita a aplicação de seus novos níveis de tarifa, haja visto o disposto no artigo 10 da Lei 8.631. Em 3 de junho, a SRE emitiu a nota técnica 186, manifestando-se acerca da aplicação do índice de ajuste tarifário. Em 13 de junho, a SRT complementou a estimativa de encargos de conexão da RGE. E em 16 de junho, pelo memorando 656, a SFF enviou os novos dados sobre a base, que foi julgado no processo anterior e foi acatado. A Procuradoria-Geral da ANEEL conheceu da minuta de resolução homologatória e a referendou o relatório. Então, existem dois pedidos de sustentação oral, de forma que inicio convidando o representante da Rio Grande Energia, o Dr. Manuel Negrizoni. Mais uma vez, bom dia. Essa nossa sustentação oral, ela está focada no reconhecimento dos MUSTs devido a uma mudança de critério que o ONS fez para avaliar se o MUST global havia sido reduzido ou não. Pode passar a próximo slide, né? A resolução 399 diz que é vedada a redução do MUST global quando da recontratação anual. E o parágrafo 7º do artigo 7º diz que fica vedada a redução do MUST total contratado por distribuidoras. O procedimento do ONS, até então, era comparar o MUST global do mês de dezembro contra o mês de dezembro do ano anterior. Esse procedimento ele não é regulamentado, ele é um procedimento utilizado internamente pelo ONS e houve uma mudança nesse critério no decorrer do ano de 2013, mais especificamente em agosto, quando toda a contratação do ano de 2013 já havia sido aprovada no final de 2012. Próximo slide, por favor. Então, em outubro de 2012, a RGE encaminha a contratação dos MUSTs de 2013 e eles foram validados pelo ONS seguindo o critério de mês dezembro de 12 sobre dezembro de 11. Em agosto de 13, o ONS impôs uma adequação dos MUSTs, alegando que a distribuidora tinha violado esse MUST global quando comparado mês a mês, coisa que ela começou a fazer a partir de agosto. Então, posterior à data teto da revisão tarifária da empresa. E em dezembro, atendendo a essa nova sistemática do ONS, foi assinado o 28º termo aditivo com a alteração nos MUSTs dos pontos de Lagoa Vermelha e Guarita, e a recontratação foi retroativa a abril de 13 e fevereiro de 13, respectivamente. E em junho de 14, no nosso reajuste, a RT está considerando apenas o período após a assinatura deste termo aditivo, ou seja, de janeiro de 14 até maio de 14.
Né? E os encargos, eles começaram a ser devidos de fevereiro de 13 para um contrato e abril de 13 para o outro contrato. Então, houve uma mudança em agosto de sistemática do ONS que obrigou a empresa a fazer uma recontratação retroativa que não está sendo considerada nesse momento. Mais um slide, por favor. Esse é a nossa manifestação. Obrigado. Convido o Dr. Gênero Ferreira, representante do Conselho de Consumidores da RGE. Dr. Romeu Rufino, André Pepitone, nosso relator, demais diretores, bom dia. O Conselho de Consumidores tem acompanhado, já desde o processo de revisão tarifária, as mudanças que ocorrem nas tarifas, né, no Estado, principalmente na área de concessão da RGE. E a nossa posição hoje aqui é mais um sentido de alerta com relação a alguns números como, que vêm ocorrendo em consequência do momento do setor, mas que demandam preocupação, principalmente por conta do consumidor. Né? O primeiro aspecto diz respeito à transparência desse processo do reajuste tarifário. A gente sabe que é um processo com pouca margem e que a gente praticamente aplica algumas regras, são fórmulas, mas ainda assim o acesso à totalidade das informações, nós sentimos que estamos ainda prejudicados, o que só fortalece a assimetria de informação. A ideia é, sabemos que tem um procedimento, né, o PRORET, no submódulo 10.2, que estabelece o cronograma e a forma como os dados vão ser disponibilizados, mas também entendemos que já existem conselhos, como o da RGE, que já se encontram maduros o suficiente para analisar as planilhas que levam à planilha resumo, até para começarmos a avaliar o impacto do índice de reajuste em função das diversas modalidades tarifárias, já que o que a gente tem é um valor médio. Então, a nossa ideia vai ser encaminhar uma proposta para abrir essa discussão para mudar o PRORET. A gente tem as regras do quarto ciclo que estão em aberto, estão em debate, certamente nos manifestaremos a esse respeito, mas precisamos de ter mais informação para minimizar esse efeito de assimetria. Nós era dessa forma, passou para a planilha simplificada, na tentativa, né, de deixar um pouco mais simples. Mas hoje já existem conselhos que podem analisar melhor a origem dos números na composição da simplificada, e isso certamente ajudaria a participação dos conselhos de consumidores na discussão do processo de reajuste, ainda que com pouca margem, né, para se discutir. E um outro aspecto diz respeito ao impacto do reajuste, principalmente para a indústria, os clientes de alta tensão. O que a gente tem observado a partir, né, dos reajustes de abril, principalmente, um alto valor desse índice quando a gente olha, né, determinados elementos. Sabemos que na alta tensão é uma estrutura, é uma conta paga, né, binômia, eu tenho demanda, eu tenho consumo na ponta e fora de ponta, mas hoje a gente já consegue avaliar melhor cada um desses componentes. E o que se observa são índices realmente muito altos, perto da realidade econômica do país, e que, embora caia sobre uma parcela não tão significativa assim do valor total, já começa a incomodar o setor, principalmente no Rio Grande do Sul, que teve os maiores índices, conforme a gente pode ver nesse gráfico, comparando principalmente, né, as concessionárias com mercado acima de 1 terawatt-hora de energia, chegando, né, a se ter 40% de aumento na componente energia fora de ponta, né? No caso da AES Sul. E aí é claro que isso gera uma expectativa negativa com relação ao índice que vai ser anunciado em breve, ainda que seja um índice médio para alta tensão, a gente só vai conseguir fazer essa conta efetivamente quando tiver o valor da tarifa na resolução, né, a ser publicada no dia 19 próximo. Mas são valores, como a gente pode observar, que já incomodam o setor. No caso da Ampla, então, beirando os 50%, isso a gente não foi colocado aqui, mas a UEMPAL passou de 50% de aumento, né, esse componente da composição da tarifa.
E na energia fora de ponta, é um momento em que a indústria, de uma certa forma, fica refém, né, da concessionária. Ela não tem como ficar acionando o grupo diesel, gerador, para entrar, não faz muito sentido. E também é uma energia cara. Certamente isso vai impactar nos custos de produção, né, do setor, e é claro, tem o aspecto inflacionário, né, dessa situação. Precisamos ter um mecanismo para mitigar esse efeito. Ainda temos aí mais dois reajustes, né, no caso da RGE, antes de aplicarmos a revisão tarifária, e nós precisamos achar uma forma de mitigar isso. Uma possibilidade, será que seria possível escalonar, né, ao longo, né, da aplicação do ciclo, ainda que seja de um ano, um percentual dessa ordem de grandeza em relação ao componente total da receita requerida por período, talvez diminuindo uns 2 ou 3 degraus, né, quando atinge esse tipo de patamar de reajuste, possa auxiliar a indústria no sentido de se adequar o mais rapidamente possível, a não ser um salto tão grande, né, de um mês para o outro. Né, e sem considerar que agora em abril nós ainda teremos a entrada das bandeiras tarifárias, o que poderia onerar ainda mais a indústria no setor. E no Rio Grande do Sul o impacto tem sido muito significativo. Obrigado. Procuradoria. Trata-se aqui de proposta de reajuste tarifário da RGE. As sustentações orais colocaram diversos pontos que não foram efetivamente examinados pela Procuradoria, que em relação a esse tópico examina apenas aspectos de legalidade. O fundamento da decisão está no artigo 29, inciso 5º da Lei 8.987, combinado com o artigo 3º, inciso 18 da Lei 9.427, e a cláusula 7ª do contrato de concessão. A Procuradoria examinou a minuta de resolução homologatória sobre aspectos de legalidade e entende que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria. O índice de reajuste tarifário a ser aplicado às tarifas da RGE a partir de 19 de junho de 2014 é 21,82%, dos quais 18,83% corresponde ao cálculo econômico e 2,99% aos componentes financeiros a serem devolvidos ao longo dos 12 meses. Considerando-se os valores atualmente praticados pela concessionária, o efeito médio a ser percebido pelos consumidores é de 22,77%. Na alta tensão é 22,34%, na baixa tensão 23,06%. O percentual médio do IRT econômico foi de 18,82%, dos quais 17,12% dizem respeito à variação da parcela A e 1,70% na parcela B. Chama atenção para a tabela 2, que discrimina os itens de custos que conduziram ao efeito médio. E aqui a gente observa que, no que diz respeito à parcela A, que é composto por encargos setoriais, representando 1,10%, e aqui eu chamo a atenção para a cota da CDE, que representou 0,69%, o custo com transporte, menos 0,05%, e a compra de energia, que é o principal item impactante aqui da parcela A, ela sozinha responde por 16,08%, o que conduz a uma parcela A total de 17,12%. E quando agregado os incrementos da parcela B, soma-se ao valor da parcela A mais 1,70% para termos o reajuste tarifário anual de 18,82%. Aí passamos a avaliar os financeiros. Então, considerando um incremento de financeiro de 2,99% e uma retirada de 0,95% em função de ter exaurido o período de aquisição do ciclo anterior, da revisão tarifária, os 12 meses, isso faz com que o efeito médio para o consumidor alcance 22,77%. Então, no que diz respeito à parcela A, como a gente já observou, o principal ponto é a compra de energia. Estou no parágrafo 17.
e o custo do mix de compra de energia aumentou 28,12% em relação ao processo anterior, contribuindo para um aumento tarifário de 16,08%, principalmente devido ao aumento do montante de CCEAR de energia existente e de energia nova, bem como a diminuição do montante dos contratos bilaterais. O aumento no custo de energia também foi influenciado pela variação do preço da energia de Itaipu, devido ao aumento da cotação do dólar e da nova tarifa de repasse de potência. A tabela 3, ela discrimina a variação dos montantes de custo com a compra de energia. E aqui o principal item é a valoração da energia existente, os CCARs por disponibilidade, onde nós tivemos um aumento substancial, né, de montante, e o preço que passou de 99,77 para 426,28. E esse preço ele está diretamente influenciado pela cotação do PLD, por se tratar de um contrato por disponibilidade. Então o PLD impacta bastante na valoração desse contrato. Além da questão da energia, do contrato por disponibilidade, nós tivemos energia nova, que passou de 206 para 241, também um contrato de CCR por disponibilidade, o que conduz um mix de R$ 136,56 passar para R$ 174,68. No que diz respeito à parcela B, ela será reajustada pelo IGPM, que entre maio de 13 e maio de 14 variou 7,84%, e subtraída de um fator X de 2,06. Esse fator X ele é composto pelo componente PD e T, já estabelecido na revisão tarifária em 1,27, e agora agrega-se o componente Q, que ele é calculado no processo tarifário e contempla o desempenho relativo da distribuidora, que foi de 0,79% em relação à média dos indicadores de DEC e FEC, ter sido de 15,66%. Dessa maneira, para atualizar a parcela B, adotou-se uma variação acumulada do GPM subtraída do fator X, resultando no fator de atualização da parcela B de 5,78%. Aqui, na realidade, o estímulo regulatório está indo... é subindo menos a tarifa, né? Porque a qualidade do serviço ela deteriorou em 15,66%, os indicadores DEC e FEC aumentaram, e diante disso o componente Q assume um valor positivo de 0,79%. Os gráficos apresentam a composição da receita com e sem tributos. Eu chamo a atenção para o gráfico com tributos, que é o gráfico 2, onde a parcela de distribuição responde por 20,6%, custo de energia 48,4%, custo de transmissão 3,7%, cargos setoriais 5,8% e os tributos 21,5%. No que diz respeito ao componente financeiro, nós temos aqui a conta de compensação da CVA, que em relação a CVA Energia, que em relação a qual foi considerado o componente financeiro de 48 milhões já atualizado, que contribuiu para um aumento de 2,05%, o repasse de sobrecontratação de energia, o ajuste dos subsídios relativos ao processo tarifário de 2012, que contribuiu com 0,43%, e aqui a tabela 4 a gente discrimina item a item, e o mais significativo aqui é a CVA em processamento, energia comprada. E a CRE destacou que o efeito médio a ser percebido pelos consumidores, de 22,77, corroborou para que a tarifa B1 residencial da concessionária evoluísse nos últimos 7 anos, abaixo da variação do IGPM e também do IPCA no mesmo período, conforme o gráfico 3 demonstra. Então, analisando individualmente, o aumento é superior a 20%, mas quando a gente contextualiza esse número, observa-se que o valor da tarifa residencial na área de concessão da RGE após esse processo tarifário vai alcançar R$ 350,39 por megawatt-hora, que é um valor inferior ao que era pago
no processo tarifário de 2008, onde representava R$358,11. Sendo também inferior dos anos subsequentes, e analisando com o processo anterior, devido à RTE que foi praticada no começo de 2013, daí o aumento. E na comparação entre o pleito da concessionária calculado pela área técnica da ANEEL, na tabela 5 temos as principais diferenças de ressalta-se aqui que a principal diferença entre o pleito da distribuidora e o calculado pela ANEEL reside na compra de energia em decorrência da consideração pela ANEEL da energia proveniente do 13º leilão de energia existente realizado em 30 de maio de 2014, que é o leilão A, que com início de suprimento em 1º de maio e que tem a tarifa média de R$214,08 por megawatt-hora. E no que diz respeito à subvenção da CDE, os descontos tarifários seriam os descontos das políticas públicas estabelecidas em lei, que antes eram rateadas pelos consumidores da RGE e depois da nova lei, da lei 12.839, passa a ser rateada então com os consumidores de todo o Brasil, tornando mais justa a implementação da política pública. E diante disso, o valor mensal a ser repassado pelas centrais elétricas brasileiras, a RGE, em relação às competências de junho de 14 a maio de 15, é de R$25.569.908,18. Esse valor já contempla o ajuste da diferença entre os valores previstos e o realizado no período de fevereiro de 13 a maio de 14. Com apoio nessa fundamentação e no disposto no processo 48.500.000589/2014-45, voto pela emissão de resolução homologatória com a minuta anexa a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual da RGE de 21,82% a vigorar a partir de 19 de junho de 2014, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 22,77%, sendo 22,34% para o alta tensão e 23,06% para o baixa tensão. Fixar as tarifas fio e a de energia. Estabelecer o valor de receita referente à instalação de transmissão classificada como DIT, aprovar para fins de cálculo do atual reajuste tarifário a previsão anual de encargo serviço sistema de energia de reserva no valor de R$68.688,00 aproximadamente e homologar o valor mensal de recurso a CDE ser repassado pela Eletrobras a RGE, totalizando R$25.569.908,18 é o voto. Em discussão. Bem, aqui alguns comentários. Primeiro, com relação ao que comentou o representante do Conselho de Consumidor, doutor Eugênio Ferreira, concordo com eles que realmente o que couber evoluir nessa questão da transparência e cada vez mais, de fato, os Conselhos de Consumidor têm aprofundado essa questão do processo tarifário, que tem um grau de complexidade, é um desafio que sempre a ANEEL, eu particularmente, incentivei aos conselhos que busquem aprofundar essa questão para que realmente seja melhorada a questão da simetria de informação. E para nós, ANEEL, muito bem-vindo todo tipo de contribuição para consistir da melhor maneira as informações que são objeto de deliberação, até pela quantidade de itens, de planilha, de número que são manuseados no processo tarifário. Então, eu acho que a reflexão que ele faz é importante, é oportuna, e eu acho que no curso do próprio processo de revisão tarifária, ou fora dele, será bem-vindo qualquer contribuição efetiva no sentido de aperfeiçoarmos o processo e oportunizar essa etapa da contribuição do Conselho de Consumidores. O outro ponto que você coloca também, eu acho que é algo relevante, e também temos muito interesse em receber alguma contribuição efetiva, porque, de fato, essa oscilação tão brusca e no patamar que você mencionou e que, de fato, tem acontecido em alguns postos tarifários, isso causa uma perturbação muito grande ao processo. Então, se a gente conseguir encontrar uma forma de atenuar isso, diluir isso de uma maneira a evitar isso, eu acho também que é algo relevante.
Bem, com relação ao processo aqui, eu também tenho uns três comentários. O primeiro é com relação lá ao aquele gráfico lá do item 13, que é o que decompõe, né, o processo tarifário, né, ele tem então aquela peso, aquele impacto, né, muito relevante da questão da compra de energia. Aí na sequência vem no item 16, um quadro que o doutor André já fez comentários a respeito, mas eu só gostaria de reforçar o que ele já comentou, que aqui dá para notar que a variação no custo, né, da energia, de algo em torno de 27,9%, praticamente 28%, o que impacta o IRT nos 16%, né, porque pela participação que tem o custo de energia na tarifa total, realmente ele destacou a primeira linha aí que diz respeito ao CCAR por disponibilidade, que foi esse leilão a zero, né, que abriu a possibilidade da contratação dessa modalidade, e aí dá para notar no quadro, aí nas colunas de custo unitário, que realmente uma variação muito grande, né, de 99,77, que era o preço da tal energia existente, que estava valorada no processo tarifário anterior, em função do resultado do leilão, que a térmica por disponibilidade, nós colocamos aqui o custo fixo, né, em função do despacho das térmicas, mais a previsão do PLD, limitado ao CVU, né, mas então o PLD tem um impacto, tem uma influência muito significativa aqui. Então, teve uma variação de 327%. Então, isso aqui impactou muito, ainda que o volume da energia, as primeiras colunas, não seja tão grande. Ele cresceu muito, né, mas no total do requisito de energia ele não é tão representativo. Mas logo na linha seguinte, que é também a chamada energia existente, aí o CCAR por quantidade, né, que aí foram dois leilões, né, o A-1 no final do ano passado, né, 2013, e o a zero deste ano, abril de 2014. Então, mas também teve uma variação de 86%. E aqui, sim, muita energia, né? Então, a quantidade de energia aqui, tanto o aumento de um ano para outro, mas o valor absoluto, o quanto ela participa no total do requisito de energia, ele é muito representativo. Então, isso aqui, em termos absolutos, é o que mais impactou essa variação. Depois tem a própria energia nova, CCR, também por disponibilidade, a mesma lógica do anterior, que também teve um crescimento de 17%. Então, como o doutor André colocou, em resumo, esses três itens aqui, ou seja, o peso da energia, no caso aqui, contratada, tanto no leilão A1 do ano passado, final do ano passado, como no A0 deste ano, e na energia nova, nos diversos leilões, ele é que realmente é o grande, que decisivamente contribuiu para esse reajuste no patamar que nós estamos aqui apreciando. Então é importante ter claro de que realmente é uma questão do custo da energia. E aí dá para notar isso, reforçando o que também o doutor André colocou, no item 20, né, o segundo gráfico, que é aquele que mostra a composição da receita. Na verdade, aqui tá o contrário, né, que o primeiro gráfico está sem tributo, o segundo com tributo, mas é o contrário, né, o segundo é sem tributos. Né. Não, desculpa, é com tributos. Não, está certo. Está certo. Eu vou me deter então no primeiro gráfico, né, que é o sem tributo, que é o que é tarifa. Né? O tributo é acrescido depois. Né? Então veja que o custo da energia, nesse caso aqui, representa 61,7% do valor da tarifa. Quer dizer, essa proporção que assumiu o custo da energia é uma proporção muito alta, não era até bem recente nessa proporção, devem se lembrar que era alguma coisa bem menos representativa o custo de energia. Então, cada processo que nós estamos deliberando esse ano, o peso da energia elétrica realmente tem assumido uma proporção muito maior do que, né, já foi no passado. Isso
também dá para notar pelo mix, né, pelo custo do mix, quer dizer, de um processo para outro, ele passou de 136, o custo médio, né, da compra de energia, para 174, ele subiu 28%. Então, aqui é relevante destacar isso. E, por último, o gráfico do item 22, também, que foi comentado, e dá para perceber, então, que desde junho de 2007, né, a tarifa da RGE vinha num comportamento muito próximo, quase que colado ali na variação do IPCA, né, com a revisão extraordinária em função da antecipação da renovação das concessões em fevereiro de 2013, ela teve uma queda importante, depois na sequência a revisão ordinária, mais um degrau aqui importante de queda, e agora ela vai para o patamar 350, que é um patamar ainda bem abaixo do que era antes da revisão extraordinária, né? De 422, ela fica em 350, que é pouco maior do que era há 7 anos atrás, no caso do junho de 2007. Eu estou só reforçando isso para enfatizar que é relevante, evidentemente, olhar o processo tarifário pontual, o reajuste que nós estamos apreciando, mas é igualmente relevante olhar a trajetória num período mais largo, porque realmente esse ano estamos vivendo algumas situações conjunturais, vamos dizer assim, mas esse gráfico aqui mostra que a tarifa vem num comportamento de uma variação, nesse caso aqui no horizonte analisado, bem menor do que a variação do GPM e do IPCA. Então, eram esses comentários. Eu não entendi se o pleito ou o item que foi objeto da sustentação oral por parte do representante da empresa, ele está retratado aqui, eu confesso que me escapou essa questão. A gente retratou os que aceitamos no processo anterior. Uhum. Pois é, mas o que ele falou nesse processo agora era desse processo, né, da questão da contratação do uso do sistema, isso? Eu me escapou aqui se ele está... A gente está acompanhando a SRE que não acolheu. Exato. Ok? Então, em votação. Eu voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu, então, por homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da RGE em 21,82%. Esse reajuste ele conduz a um efeito médio, que é o que importa aos consumidores, de 22,77%, sendo 22,34% para os conectados em alta tensão e 23,06% para o baixa tensão. Quer dizer, houve uma pequena variação entre alta e baixa tensão. Fixar a tarifa de uso do sistema de distribuição e tarifa de energia, ETE, estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como DITs, de uso exclusivo, aprovar para fins de cálculo do atual reajuste tarifário, previsão anual dos encargos de serviço de sistema e energia de reserva, de 68.688.000, e homologar o valor mensal de recurso da CDE a ser repassado pela Eletrobras à RGE, de modo a custear os descontos tarifários da estrutura tarifária de pouco mais de 25.500.000, que é bastante, no caso da RGE, esse item é muito significativo e que não tem sido repassado assim com essa regularidade toda, né, doutor Nevisório? Tá certo. Próximo item.